aqui, vamos? Bom dia, galera. Bom, eu acho que é boa tarde já, né? Olha a hora. Já é quase uma hora, eu acordei meio-dia hoje, acho que foi o dia que eu mais acordei tarde do ano. Não costumo acordar tarde, como vocês sabem, eu acordo bem cedo pra fazer as coisas. Só que ontem eu fiquei editando o vídeo até 3h30 da manhã pra poder postar o vídeo, não deixar o canal sem vídeo. Foi o vídeo da Guerra de Nerf, se você não assistiu, vou deixar o link aqui na descrição pra você assistir, beleza? Ficou bem legal o vídeo, tá bem divertido. E hoje também é um dia diferente pra mim, é a primeira vez que eu tô sozinho em casa de manhã. Porque normalmente eu tô com o Marcos, a Cláudia tá trabalhando, eu fico com o Marcos. Só que hoje coincidiu que tá o Marcos na escola, a Cláudia trabalhando até umas 2h30, 3 da tarde mais ou menos. E eu vou ficar aqui em casa sozinha. Agora eu vou tomar um café da manhã, bom da manhã. Vou preparar o almoço pra quando a Cláudia chegar, a gente almoçar junto. O Maikito já vai ter almoçado porque ele almoça na escola, então ele já chega com a barriga cheia. Aí ele só chega, toma um leitão e vai tirar um cochilo da Tight. Ó, aqui já tá descongelando um peito de frango e um feijão. E só vai faltar fazer um arroz, temperar o frango e fritar. E uma saladinha que a Cláudia gosta também. Eu não sou muito chegado em salada, mas faz bem, né? A Cláudia fala que faz bem, aí eu como. Fazer o quê, né? Bagunçar toda essa sala que tá muito arrumadinha. Muito arrumadinha, muito arrumadinha. Conta pro pai por que a gente demorou de chegar. Por que que você demorou? Para a gente não encontrar o Dodô na escola. Perdeu o Dodô? Perdeu o Dodô na escola. Esse aqui é o Hot Wheels. Eu guardei aqui, ó. Aqui, ó. Vem com seu baldinho de Hot Wheels. E eu vou começar a deixar o Dodô em casa. Já viu. Né? O que, que a gente faz? Já viu. Conta pro pai o que, que aconteceu. Perdi meu Dodô. Eu vou encontrar o Dodô dele na outra sala. Uhum. Porque as salas têm a divisória do banheirinho, né? Que é o banheirinho lá pras crianças. E entre uma porta e outra, acho que as crianças se misturaram pra ir pro pátio, pro quintal lá pra brincar. E o Dodô dele tava em cima de um armário da outra sala. Aí, tipo, quando eu fui pegar a mochila dele, a primeira coisa que eu fiz foi olhar a mochila, porque a professora guarda aqui dentro. Aí eu vi. Aí eu procurei, fiz um scanner na sala dele e não achava. Aí eu fui lá fora falar com a professora. Falei, professora, cadê o bichinho de pelúcia dele? Ela vai lá no balde de ursos de pelúcia e vê se estão lá dentro. Vê se tá lá dentro. Pode tirar todos. Só que como eu entrei pela outra sala, tá dentro do armário. Aí achei. Achei meu Doraemon, achei. Dodô. Como é que vai dormir sem o Dodô? Ele ficou feliz, ó lá. Ai, o Dodô. Tô aqui. Achou que ia ficar na escola o fim de semana inteiro. É, o Dodô tá até sujo, o Dodô, ó. Pra que eu lavei ele? Pra nada. E Hot Wheels pode levar pra escola? Ela não pode. Nossa, mas tinha tanto. Pode sim, pode sim. Ela falou pra mim assim: olha, se você vê que o cabelo dele tá com pedrinhas e coisa e tal, não sei o que, ela tá vendo ali no canto. Aí eu falei assim: ah, tá com obra, né? Eu falei assim: meu marido comentou. Eu falei assim: não, não tem problema não. Ela falou assim: é porque as crianças tomam pedrinhas na cabeça. Uma, as crianças brincando com as pedrinhas, achando que era área recreativa lá com terra. O cabelo é caspa, tá, pai. E tá seco mesmo o cabelo dele. Pega, é caspa, pai. Tá é caspa seco. De bebê. Tá seco o cabelo. É caspinha, ó, caspinha.
Tava super tranquilo. Quebrinho! Fala, a professora falou que eu fui muito bonzinho. Peixe! Comeu peixe. Pipinha. Fala, o que você comeu hoje? Peixe. Helicóptero. Tétito. Vovinho. Fala, alô, vovó. Fala com a vovó. Que nós? Mamãe? Alô? Manda um áudio pra vovó. Manda um áudio pra vovó. Vovó? Vovó? Fala, te amo. Mamô. Ai, oh, meu Deus. Alô? Vovó? Eita, nós. Eita, nós. O que, que você fez? Oh. Aqui é a vovó. Vovó? Fala, vovó, café. Bebê? Vovó? Fala, café. Vovó? Alô? Titia? Titia? Cocô, vovó! É isso mesmo, que loucura, vovó! Cocô, vovó! Alô? Cocô, vovó! Um abraço. Sim.